Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão do Campo Grande Podcast. Esse podcast supimpa e maravilhoso que está invadindo a casa de todo campograndense, de todo carioca, de todo brasileiro e de todos no mundo. A gente está com audiência mundial, sabia? Estamos com audiência mundial. Tá vendo? Isso aí o pessoal... Pode postar uma foto que vem alguém falando dele. E eu sou o Rafael Chassi e esse meu amigo aqui, ó, Hugo de Faria. De Campo Grande para o mundo, sejam muito bem-vindos a mais um episódio. Lembre-se de conferir se já se inscreveram aqui no canal e lembre-se de conferir se já compartilharam com seus amigos. Ativa o sininho para você ser notificado toda vez que a gente tiver uma atualização aqui, porque é muito importante. E assim que o episódio acabar, dá um pulo lá no Instagram e segue a gente, @campograndepodcast, que lá você vai ter acesso ao milhãozinho de cada conversa que a gente teve por aqui, né, Chassi? É isso aí. E vocês não podem esquecer que hoje, quem escrever parabéns Bia no podcast ganha um abraço fervoroso quando encontrar com a gente, né, Hugo? É isso aí. E provavelmente a gente vai abraçar, porque a Bia não gosta muito. E eu queria muito que vocês abraçassem a Bia também. Mas aí não vai rolar. Aí tu vai arrumar um problema. Hugo, a verdade é a seguinte... Eu prefiro Pix. É, Pix. Então tem uma tratela aí, ó. Pix, bianca.trindade... Aí, presente de aniversário, hein? É, boa ideia. Galera, presente de aniversário. Pode fazer qualquer valor o Pix aí, que todo o dinheiro... como é que se diz? Arrecadado. Arrecadado será revertido para a conta da Bia, onde já era revertido normalmente, né? Será revertido para felicidades de aniversário. É isso aí. Hugo, e toda vez que alguém vira Pix, a gente canta parabéns. É verdade. Mas no caso, o dinheiro não vem pra mim não, tá, gente? É do podcast mesmo. É piada, gente. Hugo, hoje eu não trouxe ninguém pra você, não. Não trouxe pra mim, não? Porque eu acho que tem mais a ver comigo hoje pra aprender, né? Porque você entende disso, né? É, isso aí. Vamos trocar a maior ideia hoje. Hoje o papo vai ser nerd. Tô chateado que o Mago Negro não veio hoje. Eu tava na expectativa que ele viesse. É, então aí hoje é contigo. Hoje você manda. Eu só vou ficar aprendendo aqui hoje. Senhoras e senhores, façam muito barulho para Lucas Couto e Andréia de Matos. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite, gente. Eu não falei o nome da produtora de início, porque provavelmente eu ia errar. Eu também não sei falar. Por favor, faça as honras. Não sei falar nenhum dos dois. Shimayuki Produções. Shimayuki. O japonês. É. É japonês. Irmãs Coragem. Hã? Irmãs Coragem. Ah, bacana. Pô, então na Globo deve ter vendido a novela lá, deve ter se chamado Shimayuki alguma coisa lá, né? Mas isso, né? Lá no Japão, né? É. E como é que começou essa história aí, de vocês aí, com a... aí tá, vamos lá, vamos do início, vamos falar pra um cara muito idiota que nem eu. Anime, aí, tem quais são as divisões? Porque assim, quando fala assim, mundo geek, já não tem, não é tudo a ver com anime, né? Não. Geek é um pouquinho mais amplo, anime é um nicho muito fechado. É isso que eu tô falando, são várias coisas que compõem o mundo geek, né? Sim, sim. É, então eu tava imaginando certo. Nosso evento é um pouquinho mais multicultural que isso. A gente tenta atender todas as faixas etárias que vão lá no evento. Sim, dá pra ir a família inteira. Tanto que até o nível de idade dos cosplayers que vão... Pô, tem campeão que tá uns 30 e poucos anos de idade. Ó, pode levar mais pra cá pra gente aqui, senão tu fica de lado lá pra câmera. Tranquilo. Beleza. Vai, cara, fala, imagina aí. Assim, qual a idade do seu filho? Minha filha tem, vai fazer 13 agora. É mais ou menos... A maioria do público que vai fazendo cosplay, campeonatos de videogame, card game. Das nossas inovações agora de falcoaria, arquearia. Falcoaria o quê? Sim. É como você se bota... fosse uma feira multitemática, né? Em cada pedaço do evento acontece uma atividade. Card game, board game, nosso board game xadrez, RPG. Na parte de card game, Pokémon, todas as aquele tem jogo Magic, marco, tem né? Magic, Yu-Gi-Oh, tudo, né? Tem as partes de videogames, a galera vai jogar Mortal Kombat, FIFA, Street Fighter. Street Fighter? Tudo, Taken, tudo que você possa imaginar, nós temos uma parte só de videogame pra galera lá fazendo aquele campeonato suave ou até com sangue nos olhos, né? Que a galera curte muito. A parte de sangue nos olhos, eu tenho uma historinha pra contar. No setor de games, nosso outro produto, que a produtora faz tanto o Anime Field quanto o Barro World, a fervorosidade do público é a seguinte. Sabe aquele clima de você jogar na garagem? Você e seu amigo se sacaneando enquanto jogam? De verdade, vou falar mais uma vez. Pode olhar pra cá, senão tu fica de ladão pra câmera lá. Não. Foca no Hugo. Imagina aqui. Vocês Foca dois como amigos de infância. Conquista, Hugo, conquista. Imagina vocês dois como amigos de infância. Conseguiu. Se sacaneando. Uhum. É exatamente isso que o público dá conta de fazer. Chega a ser um pouquinho fácil pra gente fazer a manutenção do campeonato. Porque, caramba, enquanto não tem campeonato, é o free play. Todo mundo aglomera. A gente pega, monta a chave de campeonato sob a demanda. Eles completam a chave. E na hora do campeonato, é aquele clima de... Perdeu de perfect?
humilhação, humilhação. Isso é muito bom, isso é bom. E teve, sim, gente que fez na semifinal perfect. Fiz questão de pegar o contato pra ligar pra ele ir de novo no próximo evento. Semifinal. E a faixa etária era 30 e pouquinho. Acho que eu não vou sair mais desses teus eventos, evento então, não. Evento saudosista, né? É. Vai todas as idades. Teve uma senhora que foi de bengala. Né? E ela tava de cosplay, tava com um chapéu. Eu fiquei impressionada. Eu fui cumprimentá-la, né? Porque tava ela, tava a filha, tava a neta. Tava de Chaplin, não, né? Não. Mas um chapéuzinho no seu nome. Acho que é de League of Legends. Porque nós fizemos um torneio só de League of Legends. Trouxemos time, trouxemos coach, trouxemos pessoal da Riot lá de São Paulo. Foi um evento top, né? Porque a nossa ideia não é só... fazer torneio, quero mostrar por trás como é que eu vou ser um jogador. Então entra a parte educacional, né? Não adianta você falar, ah, eu quero ser dublador. Você tem que ser ator para ser dublador, você tem que ter seu registro, então... tem que ter o DRT. Exatamente, nós tentamos de alguma forma fazer com que aquele jovem tenha consciência que tem um trabalho por trás, né? Ah, vou jogar e parar a vida por causa de jogar, tem que estudar. Né? Nós trabalhamos em cima do... Inclusive, essa edição agora, vocês vão levar o Fred, né? Vamos levar o Fred e o Sérgio Vieira. Né? E vamos levar também de Free Fire, que é o Matt Bala, né? Que tá aí o Avengers. São dois grandes coaches de grandes times, né? Que eles vão estar dando dicas, falar como chegou até ali, todo passo a passo. Inclusive, são de Campo Grande, um dos rapazes é de Campo Grande, né? Então tem, assim, tem um alcance bem bacana para esses jovens que querem uma orientação, por onde começar, como jogar, qual o melhor aparelho, né? Eles são ótimos, né? O Fred é colega nosso do stand-up, né? Faz stand-up também. Você falou que vocês jogam Magic lá, mas só pode jogar com carta original ou carta passiva? Não, é livre. É livre. O importante é ir se divertir. É verdade. Essa é a nossa maior regra. Agora, quando falam um board game, né? Aí, né, tem Magic, tem aqueles jogos de tabuleiro de RPG e tal. Mas aí os clássicos entram também? Tipo, War, Banco Imobiliário, Academia? Tem disponíveis todos, alguns de 5 a 8 tabuleiros, né? Então você fica livre, você chega, você escolhe, temos um staff que fica lá pra poder orientar, caso você não saiba jogar, né? Ou caso você queira jogar e não tem, de repente, um parceiro, né? Todos os espaços do evento nós temos uma pessoa que tá orientando, que tá apoiando, né? Agora a gente trouxe o antigo Pump, você lembra o Pump? Que a gente trouxemos o Pump, uma televisão de 52 polegadas enorme, o rapaz que montou, era um staff nosso, ele fez engenharia, ele montou maior do que esse aqui, o Pump. A gente vai botar Pump pra quem quiser, da antiga, né? Eu particularmente adoro Pump, a gente se grava assim, né? Papainha, né? E aí nós fechamos com a MK Academy, que eles vão estar também dando o suporte da área digital, que é muito bacana. Qual era aquela... Esboce Arte, né? Sim. Temos também... como é que fala? Aula, né? Não é bem aula, é uma oficina. Vamos lá, oficina de mangá, oficina de HQ, oficina de desenho natural, entendeu? Então eles vão dar oficina para as crianças, né? Então as crianças ficam lá. Muitas vezes você fala assim, o filho que tá perdido, né? Não, a gente vai no palco e chama o pai. Pai, seu filho te aguarda no videogame. O pai tá perdido lá no board game, tá lá no espaço medieval. Nós temos professores da UFRJ que eles montam o espaço viking. Então eles vão montar um espaço viking, tenda viking. Toda a indumentária, toda a parte literária, toda a história por trás dos vikings, né? Porque a gente fala vikings, mas o nome é outro, né? Que o professor... Não, viking é um nome chulo, pejorativo, né? Tem um outro nome, então ele conta a história. Eles fazem uma batalha entre... Como era a batalha mesmo, né? Aí nós temos swordplay, arquearia, temos falcoaria, vamos levar animais... coruja, falcão, cobra... Que maneiro! Pra quem nunca adestrado, teve contato. Sim. Tudo bonitinho, tudo seguro. Então, você tem que ter esse tipo de contato. São professores, né? Então, eles... Pra você poder ter o contato com o animal, né? Bem bacana, O Bill Mesquita dá pra fazer um vídeo. Né? Nossa, maneiro, né? Ia ser bem legal. Ontem a gente foi fazer um show aqui no Drunks, aqui na subida do viaduto aqui. E lá tem uma máquina de flipper, né? Aí tava todo mundo jogando King of Fighters, tava tranquilo. Aí botaram o Street Fighter. Aí eu fui jogar e acabou. Ninguém mais quis jogar depois. Acabou a graça. Beijo, Cedrec. No caso, se o Chassi indo no evento de vocês, vai ser a Luísa, filha dele, que vai até o microfone pedir pra anunciarem. Pai? É verdade. Tem um tempo que eu não te acho, você tá onde? A gente se perde lá dentro, sabe? É muito bom. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Anime... são aqueles desenhos japoneses, não é isso? Isso. É anime, né? Anime. Na verdade. É animação japonesa, para de chamar de desenho. É animação. A gente é brasileiro, tem isso, gostando tá valendo.
Aí, essas séries de drama japonesas, coreanas, que estão agora na moda, sabe qual é? Os doramas. Doramas. Isso entra nesse universo ou não? Não. Nós temos o K-pop, que é a dança coreana. Uhum. Né? Então, assim, é como se fossem tribos, né? Nós temos tribos dentro do evento. Então, eles curtem esse tipo de música, eles fazem coreografia, são dedicados, sabe? Levam a sério, é do coração. Eu aprendi com o tempo um pouco mais... Com a pandemia, né, a gente ficou isolado e muita gente se aprofundou em vários estudos. No caso, eu me aprofundei na parte da Ásia. E é interessante a importância que eles levam para a música. Então, eles colocam uma indumentária, eles cantam, eles se maquiam, eles levam aquela a sério. Muito a sério. Eu sou a ARMY, né? Que é... Sabe o que é a ARMY, né? Fã do BTS. Mentira, não sou não. Só... Eu escuto minha filha falando. Na minha infância, a única arma que eu conhecia era do Kiss. Então, e aí a gente faz o concurso, eles vão pro palco, dançam, dão aquele espetáculo maravilhoso. Temos os nossos jurados, a gente leva geralmente o jurado que são coreógrafos, que são professores de dança. Então, eles fazem a classificação, tem a premiação, damos medalha. E os cosplays dão um show à parte, né? Eles caracterizam-se de cada desenho, um anime, ou um filme, uma série... E a gente julga por parte, maquiagem, documentário, eles fazem uma cena do desenho, do filme que está acontecendo. É bem interessante. Lucas vai de cosplay? Eu já fui frequentador. Primeiro cosplay incompleto de Dante. O segundo foi Jiraiya, que foi quando eu acabei entrando. Ela me conheceu enquanto o cosplay estava extremamente, assim, primário. Mas o que eles proporcionaram para mim... Tinha fotógrafos lá que faziam me sentir como se eu fosse um cosplayer profissional. Um nível de aceitação que, pô, eu procurava ali. Ah, eu queria um intervalo na minha rotina onde eu pudesse me divertir sem preocupação nenhuma. Me incentivou, eu fiquei. Aí, pela minha noção, fora do evento, dentro da minha rotina, de logística, acabou surgindo a greve dos caminhoneiros. Com isso, pô, o público que quer ir mesmo, ama isso dentro do calendário. De Campo Grande, por exemplo, que acaba lotando... Pediu pra não adiar o evento. Mas com a questão de logística, acabei entrando. Passei a integrar a portaria. Pra você ter um nível de interação que a gente tem com o nosso público. Meu primeiro carro como porteiro, teve gente que não quis descer pro evento e ficar conversando durante um tempinho comigo. E olha que teve a Silvia Salusti naquele evento e o dublador do Thor. Sim, e a Silvia Salusti, que eu devo salientar aqui, pela ação social, que a gente sempre faz questão de executar, ela não cobrou. Ela foi lá pelo amor à causa, pra ver como é que a gente agrega em Campo Grande. Porque assim, é uma empresa? É. Mas a gente tem que fazer a diferença aqui. E o público sabe desse tipo de coisa. Nosso nível de identificação com o público-alvo, todo tipo de família vai lá, tem o máximo respeito. Tem a identificação que a gente tem com o público. A gente escuta. Nosso chat é lotado de mensagem. Tanto que os campeonatos, eles atendem a demanda. Pedem inscrição antecipada. A gente gera, assim, renda para os estandistas. Pô, tem uma lista que sempre é preenchida. Teve gente que começou, longa data. Todo mundo dali acaba, no fim do evento, com uma memória para poder contar. O pessoal volta, pede de novo. Como a gente faz várias edições... Meio que eles já ficam ansiosos. O pessoal adora fazer, por exemplo, você tá do outro produto, do Barra World. Uhum. Tribo. O pessoal fez foto. Barra World, você vai lá o shopping Barra World? Sim, sim. Até eu morava ali atrás, na Via 9. O shopping Barra World, o evento é gratuito. Uhum. Porque tudo lá é gratuito. Lá na shopping praça, né? Contrata a gente, né? A gente vai pra lá e produz o evento. Porque o nosso evento é basicamente social. Uhum. Né? Toda a nossa renda que a gente arrecada de ingresso, é basicamente só para cobrir as custas do evento. Entendi. Nossa meta é recolhimento de alimento. Nessa edição agora, nós vamos ajudar um orfanato aqui em Campo Grande, que é a minha casa. A minha casa. Exatamente. A gente ajuda, faz sempre evento para lá também. Então, nosso evento voltado para... Aliás, domingo tem um super almoço lá. Ah, voltaram os almoços agora? Domingo, nossa, quem vai cantar é o Bruno Fernandes. Ah, o Bruno vai tocar lá? Ah, então vamos. Ela fez 43 anos agora, né? Ah, vamos domingo lá. Minha professora é diretora de lá, me deu tanto esporro. A gente já, no canal da minha filha, a gente já gravou um vídeo lá. Maravilha. Aí, eu só peguei uma coisa assim que me deu um negocinho. Quer dizer que tu é Team Jiraiya, então? Team Jiraiya.
Eu era Team Jaspion, entendeu? Então eu tinha essa briga. Eu peguei referência. Entendeu? Então quando eu vi que tu falou Team Jiraiya. Minha vertente é personagem que é capaz do auto-sacrifício. Aqueles que levantariam o martelo do Thor, por assim dizer. Entendi. Só que eu gosto bastante dessa aí. Deixa o Jiraiya que ele tá falando do Naruto. Nossa, cara, me trocadi. Ela falou que pegou a referência. Pô, você falou sério, mas da tua época, Ultraman. Isso já era a galera mais fraca. Era Giban. Giban era tipo de segunda, entendeu? Mas é. Que tinha te dou um queijo Giban. Tu vai pegar aqui a pouco. Rido Adalberto morre. Giban, rido Adalberto morre. Lembra a musiquinha do te dou um queijo Giban? Deixa eu só falar de coisas importantes aqui, que são as empresas que mantêm esse podcast de pé e principalmente as que alimentam a gente. Eu vou começar falando da Pizzaria Gauro. Pessoal. Tá valendo, Gão, vai abrindo aqui isso aqui, a gente vai. Vocês acharam que a gente não ia comer aqui hoje? Aí, ó, que beleza, ó. A Pizzaria Gauro é lá da Olinda Aérea, gente, é a pizzaria das pizzas gigantes, tá? E hoje tem uma promoção só aqui do nosso podcast, que é a Promocast, tá? Bota aí na tela, Bia, Promocast de quarta-feira, ó. Uma pizza de 35 centímetros salgada, mais uma pizza brotinho doce, mais um refrigerante 2 litros por apenas R$49,90. Galera, pelo preço de uma pizza, você leva mais uma pizza doce e ainda leva um refrigerante. Então não tem o que não pedir, né, Hugo? Se tá com vontade de comer pizza, deixa pra comer na quarta. Que é aquele dinheiro que você gastaria com uma pizza só, na quarta-feira você vai ganhar duas refrigerantes. É isso aí. Então, ó, a pizza maravilhosa é a Promocast. É só ligar e pedir, que é muito bom lá na Gauro. E temos que falar também de quem tá sempre nos sustentando aqui desde 2005. É meu parceiro, você que já tinha ido lá no Improvisáveis, né? Desde aquela época, quem fazia o meu camarim lá é a RD Churrascos Eventos, o melhor buffet de festas da região. Eles atendem Rio e Grande Rio. Só falar com o Robson que ele vai ter a variedade que você precisa pro teu evento e também um preço que cabe no seu bolso, não é isso? Grande Robson que foi prestigiar o evento de ontem, né? É, tá vendo? Robson foi. Robson é casado com uma mulher oriental também, habilidosa na faca. Teve uma vez que a gente tava em entrevista com ele. E aí ele falou uma parada comprometedora que ela do nada brotou. Ela só apareceu com uma faca na mão assim, ó, na hora o cara parou de falar, chamou, mano. Chamou. Até falei que engasgou, Robson. Você parou, né? Do nada, rápido. Reiko. São gente só eu que falo certo, né? Ninguém sabe falar o nome dela. Reiko. É porque é com japonesa. L, né? Japonesa. Aí, é japonesa. E eu sou um que chama ela de Reiko, que é o nome Reiko. Dela. Quando eu falar certo, vou precisar de só um pouquinho. Todo mundo. Até o marido chama de Reiko. Aí eu falo, pô, tu não sabe falar japonês. É isso que... Dá um apelido. Né? Não. Dá teu copo aí. Hugão, e o predileto? Fala pra gente. Predileto. O Predileto é um restaurante maravilhoso, com comida com sabor de comida caseira. É, ele fica ali no centro de Campo Grande, de frente pro Corpo de Bombeiro. Vai lá, o restaurante Predileto tem buffet, né? Comida aquilo. Então você pode aproveitar. E se você estiver em casa também e quiser comer em casa, você pode entrar no iFood e digitar Predileto com 2 T's, que eles entregam comida quentinha e muito saborosa na tua casa. É isso aí. Nosso amigo Giovanni. E toda vez que vocês forem ao Predileto, fala que é a indicação do Campo Grande Podcast, que ele vai te dar 10% de desconto. É isso aí. Temos que falar também do teu show, né? Show, dia 5, segunda-feira. Agora, uma coisinha. Deixa eu agradecer a todo mundo que foi ontem lá no The Drunks Comedy Show, segunda edição. Foi muito legal. Muito obrigado pela presença de vocês. E espero vocês nos próximos eventos aí que a gente tá produzindo, né? Mas é isso aí. Dia 5 agora, a partir das 8 horas, cai na segunda-feira, no Oxibull, uma hamburgueria artesanal que fica ali no Largo do Magali. Cadeiras a partir de R$20, mesa R$50, mas aí a mesa já vem com 4 cadeiras disponíveis. O show vai ser do Quesne, com participação do Marcelo Cabelim. Os ingressos já estão à venda no Simpla, ou então você vai entrar aí no @RHProduções, no link da bio, vai te jogar direto para você fazer a compra dos ingressos. Aproveita que ainda tem, mas pela previsão, acho que amanhã ou depois acabam os ingressos. Show, tomara. Pega aí a bebida para ele aqui, então. Bia, acabou, né? Não tem mais o que falar agora não, né? Daqui a pouco eu falo. O Mamute, eu só não vou falar o sobrenome dele, que é propaganda, né? A gente tem apoio da Uber, não posso falar 99, né? É verdade. Mamute 99, mentira, o YouTube, a gente não tem patrocínio nenhum da Uber, não. A gente nem gosta da... É Mamute, lá. É Mamuf. Ah, pra mim é Mamute, eu que eu sou brasileiro. Eu traduzo, entendeu? Se tiver um Peter aqui, eu vou chamar de Pedro. Boa, né? Então, ó. Como é que é? Fala de novo que você falou tão com o teu lábio. Como é que é? Lábio. Como é que é? Macio? Macio, vai ver como é que é lá. Mamuf99 perguntou: onde vai ser mesmo o evento? Clube dos Aliados. O Robson apareceu, inclusive, aqui. Vai ser lá no Aliados dia 11 de setembro, né? 11 de setembro. Escolher a data por alguma simbologia, não? Então, dá pra ressignificar, porque vai ter um evento feliz nesse dia agora, entendeu? Pode atribuir a gente, se quiser. Mas lá tem xadrez, não tem, no evento?
4, 5, 6, 7 board games. É, só evita de alguém derrubar as duas torres lá, porque cada data, né, pode... O recado veio pra cá. O que acontece? O nosso evento... O xadrez, a torre vai ter que ficar de pé. É, o nosso evento foi dia 7 de setembro, o nosso primeiro evento, né? Então é um aniversário, por assim dizer, né? 7 de setembro de 2014. Então nesse ínterim nós fizemos várias edições, geralmente duas por ano. Todas para ação social, sempre, né? Teve uma. A melhor que a gente fez foi de meia tonelada de alimento. Caraca, a galera muito bom. Abraça, né? A galera abraça os Campo Grande, né? Eu tô para fazer um bazar lá. Eu ia até te perguntar um comparativo em relação a isso. Só antes, né, deixa eu falar, é 11 de setembro de você, né? 11 de setembro. É, simbologia, né? O meu casamento foi 4 de setembro. Aí você vem em uma semana, 4 e 11, duas tragédias muito grandes, né? Cerceamento da liberdade. Você ainda tá de pé, cara. Você ainda tá de pé. Só lembrar que hoje é aniversário da Bia. Parabéns, Bia. Escreve parabéns, Bia, aí no comentário, hein? Regime do casamento? Sem aberto. Não, só perguntar uma coisinha. Esses bazares que estão muito na moda, sabe qual é? Que as pessoas influenciadoras, pessoas mais conhecidas fazem um bazar. Aí o bazar, ele geralmente tem um evento, alguma coisa, gente cantando e tal, fazendo. E tem aquelas as barracas, né, que as pessoas colocam para vender suas coisas e tal. Essas feiras de anime e tal, também tem isso? Tem, pessoas botam barracas e vendem suas coisas? No caso, são os expositores. Expositor, é a mesma coisa do bazar. A maioria dessas roupas de animes, de séries, de jogos, tudo que você possa imaginar, a gente não acha em loja. Então, eles trazem de fora, alguns produzem suas próprias mercadorias, almofada, pelúcia, action features, tudo que você possa imaginar, tem estandista lá expondo. Fora réplicas, nós vamos ter uma exposição de réplicas de armas de game. Para quem curte, tudo quanto é tipo de armas que você pode imaginar, do Halo, né? Valorant, né? Sim. Eu sou da tribo do Halo. Cadê a Ares? Tem que ter a Ares. Se fala Valorant errado, como é que fala Valorant? Valorant. É porque ela não sabe falar. Caralho, quase deu um. Eu traduzo. Eu traduzo, mas lembros, então. E Call of Duty, como é que fala Call of Duty? Call of Duty. E vai ter uma exposição de armas. O rapaz que faz, ele é um codemaker, também é artista plástico. É, ele vai vir de Itaguaí para poder, se chama Verdão, para poder fazer essa exposição pra gente, né? O passo a passo, desde o início, cada réplica é feita em tamanho original, martelo do Thor, escudo, elmo, tudo que você possa imaginar. Vai ter pra vender? Não, tem algumas peças para vender, peças. Tem bustos mecânicos, eletrônicos, assim, é impressionante cada peça. É, e geralmente são grandes cosplays que vão para vários outros eventos maiores que o nosso, bem maiores que o nosso, é um bronzinho de areia, né? E eles compram com ele. Cada espada medieval, é cada peça que você fica assim, eu preciso levar para casa, né? Porque ali tem não só a história do jogo, mas uma história por trás de quem fez, né? Porque, gente, eu vou te contar, é um trabalho... Demora muito. Só complementando aqui, o Mamute falou que foi um apelido que deram pra ele. Deve ser magrinho que nem eu nessa fase. Tem a história do jogo por trás, tem a história do cara, né, da confecção, da coisa, uma história maravilhosa. E tem a história da identificação de cada um que é fã daquele, ou daquele jogo, ou daquela série, né? Exatamente. Nessa série a gente até conseguiu parceria com o nome dele é Brian, ele vai colocar um tipo um estúdio fotográfico. Então você vai com sua filha não tem roupa de cosplay, poxa, mas ela quer ser a princesa, a gente vai ter uma roupa vai lá, vai ter aquela, tipo tem casa de festa, mais ou menos. Exatamente. Assim, né, que tem aquelas... e vai tirar foto e você vai levar a foto pra casa como recordação daquele evento, né, e vai marcar a vida, não legal. Só a sua, né, mas como da sua filha também, e a criança saber que você tá ali pra levar um alimento, né, pra uma outra criança que não tem lar. Deixa eu te perguntar, você conhece a Porão do Alien? Sim, aqui no Grande, sim, o Rogério e tal. Também, tá, porque o Rogério, o canal da minha filha ainda era pequenininho, ele cismou e falou, não, vou patrocinar o canal dela e tal, aí dava um monte de coisa pra ela, agora toda tem semana. Lojas, tem na parte de trás também, que é bem grande. Aí, quando abriu a loja grande, que é minha filha, lá é tudo de lá, esse aqui é de lá, esses dois, o He-Man é atrás. Primeira vez que fui pra lá. Essas coisinhas do Friends, tem um negocinho do Friends aí em algum lugar, não tem? Tá atrás do caderno. Poxa, esconde Friends não, é maldade. Frente. Então, a minha história com a parte de evento é engraçada, porque eu comecei com uma loja aqui. A minha loja, se vocês deveriam conhecer, de repente, uma loja de rock e anime, Shimayuki, aqui no Magali.
Era uma loja de um bichinho com a mãozinha pra fora. Mas peraí, mas em que lugar você fechou quando? Eu tinha essa loja. Aqui no Magali. Mas era que ponto, assim, do Magali, Zanetti? Só pra ver se eu... Na rua do Raja. Bem de esquina. Ah, sim, sim. A gente vendia roupa de rock, de anime, acessórios, cordão, mochila, tênis, tudo que você possa imaginar. Porque ele é cria de Campo Grande, eu conheço tudo. Eu moro aqui tem uns 5 anos só, e eu não, tem coisa, não sei se eu peguei. O importante é ter a essência daqui, rapaz. Ah, agora não sai daqui por nada. Ah, então. Eu vim de Brad Pina, irmão. Então nós começamos Minha com a casa loja. Era rota pra bandidagem em várias favelas. Então nós começamos com a loja, vendendo todos esses acessórios, né? E começamos aí a eventos. Conhecer esse mundo, entender um pouco mais, e é. De eventos a gente via dificuldade, necessidade. Acho que Campo Grande é carente de ação cultural, principalmente, e eventos que agregam não só cultura, sim, arte, música, entretenimento, tudo. Aí começamos a trazer youtubers, dubladores, né? E games, né, Lucas? Parte, sim, de games que foi mais importante, porque as crianças mais gostam, né? É uma coisa que só cresce. Bia, tá pegando bem, Bia? O áudio? Ah, Liga Colégios, só cresce. Né? Eles têm o mesmo espírito que a gente, só que ligado para a gente. Vocês vão para essa parte do anime e a gente com parte de eventos, de cultura também. Que é complicado, né? Porque tem gente que não sabe nem que tem um teatro em Campo Grande. Você fala assim, aqui o Arthur Azevedo, cara, mas onde é que é esse Arthur Azevedo aí? Eu falei, caraca, não conhece o teatro de Campo Grande, cara. Cara, um teatro histórico. Você pensa assim, que o calendário cultural de Campo Grande precisa de, tá, o aparato estatal, de algumas coisas que acontecem até na lona, no Arthur Azevedo. Mas também precisa de investimento de várias áreas para integrar esse calendário. Aí o que, que a gente tenta? Pô, o nome é Anime Field, mas pensa na filosofia do Rock in Rio. Vai só rock? Não. A gente pega várias vertentes e tenta atender toda a população daqui. Pô, o nosso ingresso, a gente bota ele barato. A ação social atende aquela galera que não teve aquela mesma chance. E a gente também já fez campanha do agasalho. Com aquele cuidado filosófico, a gente faz o descarte de lixo eletrônico. Vai ter. Então, todo mundo que tiver. Aquele Nokia, tijolão, porque não quebra. Então tá guardado em casa ou jogou no lixo. Ah, eles têm feito muitas paredes com esses Nokia. É, eu mantenho a casa agora. Pô, você pode fazer um cosplay do martelo do Thor. É. Ah, não. Quebrou no novo filme. Não vai dar mais não. Dá. O Nokia é mais resistente. O Nokia é mais resistente. Quebrou... Levou, a gente cuida. A gente cuida. É, recolhimento de lixo eletrônico é muito importante, né? Porque quem não tem um aparelho velho em casa, acaba jogando fora. Não pode, né? Então a gente fala, galera, leva seu lixo eletrônico. Quem quiser fazer o descarte da pilha. E eu tenho uma mania de cuidar bem das coisas assim e de não dar azar. Cara, eu tenho todos os celulares que eu tive. Eu vou jogando fora, ver como que é, tipo assim, ah, não tem mais internet, não tinha internet, ainda era aquele antigo do... Quarta. Antes do 3G. Aí, tipo, eu deixo lá, mas daqui a pouco eu chego uma hora que ele não vai ser mais nada. Aí eu jogo fora. Pô, tinha até muito pouco tempo atrás o Moto G1. Tava aí funcionando, bonitinho, direitinho. Aí emprestava sempre com alguém. Cara, fui roubado e tal. Toma aqui, ó, só me devolve depois. Aí dava e pegava de volta. Aí chega uma hora que ele para de funcionar, não pega mais as versões. O próprio Android já é maior do que o cabe nele. Não tem mais como. Aí eu jogo fora. E os jogos, tipo assim que eu te falei, do War, Banco Imobiliário, eu tenho esses jogos há 30 anos. É, um gênio também. Anos. Cuidando gênio, bem, é tudo dura. Lembra daquele minigame? É, 9.999 brick jogos. Brick Game. Aquele, 9.900. É, o nome dele era Brick Game. Que era 5 repetidos 9.999 vezes. O meu tá intacto em casa, sem um arranhão. Caralho. Ele tem um Play 2. Era pra ser lixo. É, esse Play 2zinho aí, ó. Exato. Tá, nós vamos ter. Inclusive, eu tô vendo ali. É controle do Play 1, isso aí. Eu tô vendo, tá aqui, tá ligadão. O teu funciona. Tá, mesmo eu jogo. Tu acha que eu vou chamar isso aqui de lixo eletrônico? Nem ferrando. Lá em casa tem a história do videogame guardada, desde o telejogo, já ouviu falar? Sim, claro. Meu, tá intacto, irmão. Tá intacto. Telejogo, se não me engano, é exposição. Aqueles três que estão lá em casa, quais são? O... Mega Drive. Eu acho que era... Sega. É o Sega CD, não? Sega CD, a gente vai levar. O nome tá fugindo agora. Cartucho, entende? Coisa soprar, você lembra? Tinha que soprar pra fazer. Eu tinha um Super Nintendo, até antes da pandemia eu tinha um Super Nintendo. Vendi. Sonic não vai ser um Super Nintendo, não? Vendi meu Sonic. Não, Sonic é Mega Drive, era da Sega, confunde não. Sonic é da Sega. Jesus, o que eu falei? Hã? O que eu falei? Uma blasfêmia. Eu falei o quê? Blasfêmia, né? Porque ele tá falando Super Nintendo, aí você falou do Sonic. Master System? Master System é Sega. Então, o Sonic não nasceu no Master System? Sim. Ah, sim, tá. Calma. Você falou Mega Drive, eu falei, pô, eu acho que é um pouquinho mais antigo. Na verdade, é um não. O Sonic nasceu no Mega Drive, tá? Mas aquele pretão de gato. Master System era o Alex Kidd, que era o garoto propaganda deles. Aí depois é que virou Quando saiu o Master System 3, o Sonic vinha na memória. Todo mundo comprava o Master System, o videogame, só por causa do Sonic.
É. E aí a gente vai ter essa exposição lá, vários consoles. E foi assim de que o Mario Kart, por causa do Mario, vinha o Mario Kart no Super Nintendo. Aí por isso que todo, não na memória, vinha um cartucho. E aí todo mundo começou a ficar apaixonado pelo Mario. Ele virou o garoto também tipo, propaganda. Não sei se era um mito, mas muita gente falava que o Mega Drive existia um adaptador que você podia instalar nele e ele virava um Sega Saturno. Adaptador? Não, tinha um adaptador, não. Tinha pra Sega CD, pra ele virar 32... Pra ele virar... 32 bits. Porque muita gente falava isso, eu achava até que era verdade. Porque eu tive os dois, né? Sabia que o Mega Drive chegou a ter serviço de jogos baixados por satélite? Tu botava um link, era o... Sei lá o que link que tu botava e baixava os jogos pela internet. Cabo Game Link? Quando, tipo, quando ainda nem tinha internet em casa. Tipo do Game Boy, né? É. Só que não, nada disso chegava no Brasil. Mas tudo ficava no Japão. Também vinha 3.500. Não, mas era no Japão. Mas era satélico, qualquer um. Os melhores jogos é lá. A maioria das pessoas que jogam lá, eles jogam e ganham dinheiro. Eu sigo pelo menos uns 10 canais. De nostalgia. Eu vivo isso ainda, pô. Meu Nintendo 64 tá intacto. Eu jogo aquele 007. Pô, aquele é o melhor. GoldenEye. É o melhor multiplayer. Pô, nasci em 95, ano daquele filme. Pô, tô revendo tudo agora, questão de nostalgia. Você volta no tempo, aí vai jogar aquilo, o melhor multiplayer que já teve. O que aquilo fez as pessoas, a molecada ficar em 4 no final de semana e não sair de jeito nenhum de casa, porque ficava... 4 no mesmo jogo. No mesmo jogo. E detalhe, o filme inteiro era contextualizado. Então você pensa, aquela rivalidade que evoluiu, pô, hoje, tá no evento pra porradaria do Mortal Kombat. Pra porradaria do Street Fighter. Tão pedindo Tekken, mas calma, um dia a gente ainda vai. Calma. Sabe uma coisa que eu queria te perguntar? Não sei se você tem informação sobre isso, mas eu tava falando isso ontem lá com a galera. Mesmo eles fazendo ainda hoje, que não são mais os fliperamas, que fliperamas eram placas de cada jogo, tinha sua própria placa, de placa-mãe, né? Isso. Cada jogo tinha sua placa-mãe. Hoje não, é aquela placa que eles botam todos os jogos em emuladores e tal. Mas eu não entendo é por que eles não conseguem mais fazer os controles tão fiéis como era aquela manete. Tipo, de que tu dava o Hadouken, dava o Horyuken e tal. Cara, os de hoje você não consegue mais dar. Quando é uma coisa vagabunda, beleza, você entende porque é vagabundo. Quando você compra controlezinho, imitação do Super Nintendo e tal. Agora, essas máquinas, né, que são para as pessoas, pro público jogar, que eles cobram, na maioria dos lugares cobram. Né? Como é que pode eles não conseguirem fazer uma coisa boa como era há 40 anos atrás? Pô, eu tenho uma teoria. Por exemplo, antigamente o celular era mais resistente, mas era menos moderno, o microchip é mais sensível. Pensa agora, estão focando na anatomia dos controles. Pensa no Xbox. Encaixa perfeito. PS5, mesma coisa. O design é parecido para encaixar no controle. Agora vai olhar pro do Super Nintendo. Bolotinho. Você mal segura. Tudo bem que meu dedo era pequeno na época, mas a questão anatômica não era tão focada na época. Então era só o material daquela época. A tecnologia daquela época era um pouquinho, como se diz, rudimentar. Era mais rudimentar, mas... O pouco material, em questão de variedade que tinha naquela época, era mais resistente. Hoje, um controle dura 1 milhão de apertadas. Pô, num jogo de luta, isso é o quê? Um fim de semana, digamos assim, num cara que é um deus grego jogando? Uhum. Meu controle do Super Nintendo ainda funciona tranquilo. Eu já tive que comprar 3 controles de Xbox. É porque eu jogo com aquela frequência legal. Eu tenho uns 4 ou 5 controles aí guardados, que eu deixo guardado pra fazer tipo cenário. Isso aqui, ó. Sim, imitação de Play 1. Estragou na primeira semana, entendeu? E o velho do Play 1 aí tá aí, maravilhoso. É que agora o material tá mais sensível. Até o negócio de palito que é. Deveria ser, né? Cara, ontem, nesse bar que a gente foi lá ontem, tá com plástico ainda, né, a máquina. Acabou de chegar, a máquina nova, zero. Você bota pra trás, o cara dá um pulo pra trás. É que a durabilidade não é movimento mercado. Você botava pra trás, ele dava um pulo, assim, tipo, tá, o negócio tá, a sensibilidade tá errada, sabe? Eu falei, cara, como é que pode, cara? O negócio é novo, tem 30 anos de evolução e os caras não conseguem mais fazer o controle como era antes. Mas tem o crescimento do CrossFit também, né? A galera tem que parar de fazer CrossFit e jogar coisa que quebra o bagulho todo. Não, mas ali acho que é da má qualidade do negócio. Mas pensa mesmo. Aí, essa má qualidade, se você parar pra olhar pro mercado, bom, gera mais dinheiro. Você tem que comprar outro controle. Porque um conserto de um controle, assim como de um telefone, é mais caro. Então você compra uma outra peça, gera essa demanda. Antes, o videogame era pra ser como se fosse o bem durável. Tipo, é pra tua vida inteira. Porque, por isso que eu tô falando. Eu jogava videogame, era uma criança, não era tão responsável. Eu deixava o controle cair. Não quebrava nem arranhava. Hoje, você deixa um controle atual, moderno, cair, já era, compra outro. Porque sai a lasca.
O botão prende. O botão de antigamente não prendia tão fácil. É. Era aquela mola de trator dentro do botão. Até prendia. Aí você ia lá, desmontava ele, passava aquele alquinho. Botava a agulha da lateral pra tirar a poeira. É. Tirava, batia, botava, acabou. O fio quebrava, arrebentava e tu metia aquela fita isolante lá e ele ficava. Aliás, um deles aí acho que tá com a fita ainda. Tá tudo focado no consumo hoje. Pensa, quanto mais atual o jogo, a tecnologia é muito grande. Mas aquele videogame legal que a gente tá dançando com a mãozinha, o Wii, né? Na televisão. Pior do que o controle tem uma televisão. Sim. A gente já vê cada coisa. Mas isso faz sentido, eu acho que até o crescimento do valor da pasta de dente no início dos anos 2000 foi por causa disso. Porque o sucesso do PlayStation... Do PlayStation com os CDs, a pasta de dente passar era só pra a pasta de dente pra limpar o CD. Você consertava um CD que pelo tava amor fudido. De Deus, mas não faço isso, não. Eu tive locadora, gente. Isso, as pessoas destruíam meus DVDs assim, cara. Eu te entendo. Pô, porque tem uma pasta própria. Não, aquilo é corrosivo, cara. Eu destruía. O pessoal entregava lá o DVD. Olha, parou de funcionar, não sei porquê. Aí tinha aquela manchinha branca, assim, da pasta de dente que o cara passou, sabe? Ou então vinha um troço gosmento, que a pessoa passava, pegava condicionador de cabelo e passava. Aí... Era tudo pra tirar pera, não. Não, porque tudo caô, não era, não funcionava. Aquilo, na verdade, nem você consegue, é uma máquina. Tinha uma máquina que você prendia, tu liga, aí tu vai com o algodãozinho passando assim, ó, de levinho. Porque cada vez que você passa aquela pasta, você arranca uma layer do DVD. Então, se você passar muito forte, você funda ele, acabou, não tem mais informação, você vai tirar. Eu tenho uma então aquilo é uma. É, eu tinha uma máquina dessa grandona. Rodou. E aí você passava assim muito de levinho pra você tentar preencher as valas com. Na verdade, você não recuperava o DVD. Ah, tipo, tem uma cena lá que tá um arranhão, que trava sempre naquela cena. Isso. Quando você passa a pasta entra naquele buraco, fica ali, aí o laser do aparelho consegue passar. Então, mas ali não tem mais informação. Então, na verdade, o que aconteceu é que na cena o cara pulou, acabou com pum. Tu perde 3 frames ali. Ali você fica marcadinho. É, agora ele não trava, mas você perdeu aquele frame, aquilo perdeu, não tem. Arranhão tirou a informação. Na época não tinha YouTube pra poder destruir a gente direito. Era revistinha com macete. Isso quando a gente decorava no GTA. Média, aquela revista média que a gente comprava pra poder ver no final como faz, né? A parte do jogo, pra cima, pra baixo, dois pulos. É muito bom. Tinha uma também que era muito conhecida, que sempre vinha com CD de jogo. Que agora virou uma marca muito grande. Se eu não me engano, comprou até a Sony no Brasil. Qual? Como é que é o nome? Red... Não. Ah, não vou lembrar agora, cara. Acho que eu sei qual é. Que tem aquele jogo de tiro. De... A memória tem, mas o nome não. Mas é isso aí. É, sei qual é. Eu só não tô lembrando. Deixa eu só falar uma coisa aqui. Dá uma olhada no chat aí enquanto eu falo. Só dá falar das empresas aqui, ó. Deixa eu falar da atualclube.org. É o clube de benefícios. Você que tá precisando proteger o seu carro... Você tem que ir para a Atual, porque a onda laranja que invadiu o Campo Grande. É, Bia, a pessoa tá lá com seu carrinho e tal, quando foi ver, ih, cadê meu carrinho? Foi roubado. Ou então o cara que bate de carro, o que, que a Atual arruma para esse rapaz? Primeiro, a pessoa tem que ficar tranquila, né? Porque se tá na Atual, fica tranquilo. Porque além de cobrir o seu prejuízo em até 100% do valor da tabela FIPE, em casos de colisão, roubo, furto e perda total, a proteção da Atual possui benefícios como assistência 24 horas, carro reserva, rastreamento 24 horas, proteção a terceiros e muito mais. Se você tivesse Atual naquela época, eles te davam um portão novo pra tua casa? Porque foi um terceiro, né? Você bateu quando você entrou dentro do portão? Porque foi o problema na mecânica do carro. Ah, é? Será que tá dentro desse muito mais? É, porque tu podia declarar, não, houve um defeito seríssimo entre o volante e o banco, né? Que aquele defeito ali entrou dentro do portão da casa, né? E o carro era meu. É, ou seja, eu não tenho culpa nenhuma. Ainda foi por causa do Vilto, né? A Atual mandou pra vocês aqui, ó, brindes, tá? Então, ó. Opa, vamos checar. Então tem uns brindezinhos aí, ó, tem um copinho bonito pra vocês, tem garrafinha pra lembrar que tem que ir pra ginástica. Adorei. Porque tem a galera que é muito... Eu sou muito nerdola, assim, você... fico no computador o dia inteiro, então é bom também entender que tem que sair, pegar um solzinho, dar uma andada. Fico em evento o dia inteiro também, essas coisas. Adorei o fato de ser laranja. Mete monumento de Campo Grande, rapaz. Você inclusive, tá mas tu acha que veio a onda laranja, veio da onde? É. Inclusive, cara, a Atual tem muita atuação em eventos, principalmente beneficentes e tal. Se vocês não tiverem ainda nenhuma empresa que bata de frente, eu passo contato pra vocês, pode conversar. O meu sonho era poder conseguir empresas
que se engajasse no nosso propósito, que é fazer esse evento aberto. Deixa eu só te pedir, só para não deixar o saco aí, porque bate, esse branco reflete muito. Conseguir só os custos, né? Exatamente, cobrir os custos do evento e botar o evento totalmente aberto, para poder atingir mais e mais pessoas, para as pessoas terem mais acesso à cultura. Você já viu um dublador, vocês são dessa área, né? Gente, é um sonho. Eu às vezes choro com a Silvia Salgado. A gente conhece alguns, pessoa, né? O Alan, meu amigo nosso, Fábio Nunes. É. A tua infância manifestada numa voz. Né? Então você tá, o Niso Neto é muito falando, meu amigo. Você está é um pensando num desenho, a começou a cantar lá. Vai. Ai, isso aqui. Ela veio me abraçar, eu falei, meu Deus, ela começou a rir. Ah, é porque, vou te falar. Uma sensação maravilhosa, eu queria isso pra todos. É a identificação desde sempre, né? Exatamente. Porque, por exemplo, os dubladores antigos, hoje eles praticamente tomam conta dos grandes papéis, de série, de filme, essas coisas. Nós trouxemos o Isaac Bardavid. É, meu primeiro evento foi ele, que conheci na saída. Saudoso Isaac. Poxa, na saída eu abracei o cara, fiz três amigos só na foto, porque falou, é a última foto que eu vou tirar, com aquela voz do Logan. Nossa. Aí eu, e ele morreu no dia seguinte ou não? Né? Ele aposentou. Não, faleceu. Foi... Não, ele faleceu. Infelizmente faleceu, aquela lenda. É. Cara, é. Não, mas ele já tinha aposentado antes. Na saída do por isso que não vai ter mais Wolverine. E o Jack não saiu, ele não... Que o dublador dele é maior do que o filme. É, quando o Hugh Jackman... Ele segurou até o Hugh Jackman. Quando ele falou, ah, tu sai, irmão, então sai também. O Hugh Jackman falou, foi motivo pra fazer. Foi descansar. Fala disso aqui pra gente, ó. Isso, esse é o logotipo que o Jefferson fez pra gente. É, pra quem tiver interesse em repaginar a sua identidade virtual ou visual, eu nunca sei qual é a expressão certa, identidade visual virtual. Fala com o Jefferson Ramos, designer, ele tem um desconto preparado pra você que falar que é indicação do Campo Grande Podcast. Em cima de todo orçamento, ele vai te dar 10% de desconto e ele é maravilhoso. Ele não faz só logo, ele faz o material específico que você precisar. É só dizer pra ele qual a dimensão que precisa, que ele vai estar lá pronto pra te ajudar e não vai lhe dar cantada. Faz as artes do nosso podcast, até quando o pessoal fica demorando pra mandar foto, né? Que demora, a galera que manda as fotos aí, tá vendo? É. Eu tenho que me justificar. Tá bom. Segura que você... Deixa eu só falar também da Carla Santos, corretora de planos de saúde. Você que está precisando aí aumentar o seu plano ou diminuir para dar uma economizada, colocar dependente, tirar dependente, é só falar com a Carlinha que ela vai ter a melhor solução para você. Lembrando que todas as empresas que a gente fala estão lá na descrição do nosso vídeo, tá? E todas elas têm uma condição especial pronta para você, só exatamente. Falar. Inclusive, espera eles darem um preço, aí depois fala assim, opa, vim pelo Campo Grande Podcast, basta aí. Se não derem, você fala com a gente, é pra gente saber que... É isso, e a gente poder bater neles. É verdade. Inclusive, deixa eu também terminar falando do Fábio, meu querido amigo veterinário Fábio Guimarães, que tem a Vet da Vila, ali na Estrada do Cabo Sul, chegando no Rio da Prata, uma veterinária fantástica, maravilhosa, que inclusive salvou meu gatinho, que tá muito bem, mas já tá com um machucado que ele brigou essa noite de novo, talvez eu tenha que levar lá de novo. Sério? É, fantástico, tá com um machucado na cara lá, só que acho que não foi vampiro dessa vez, não. Mas ele, além de tratar também de animais, né, pequenos, de pequeno porte, ele também cuida de cavalos. Então, pra quem é do Rio da Prata, que sempre a galera lá tem um cavalinho e tal, pode levar lá que o Fábio vai dar um tratamento maravilhoso. É uma veterinária, mas é um tratamento humano. E trata de animais naturais e sobrenaturais. Sobrenaturais também, que nem o vampiro que mordeu. Fantasma. Fantasma. Um vampiro mordeu um fantasma. É. E ele tratou lá. Aqui é um negócio. Eu nem sabia que fantasma sangrava. É. Chegou tudo. E pra fechar, deixa eu falar do seu sonho por 100, com 100 reais apenas, meu amigão. Pela Loteria Federal, você compra lá o seu número e você vai concorrer a um apartamento no primeiro prêmio no valor de 160 mil. O segundo colocado é um carro no valor de 50 mil, ou você pode pegar o dinheiro na mão. E o terceiro prêmio é uma moto de até 15 mil, ou você pode pegar o dinheiro na mão. Então, para mais informações, seusonhopor100.com.br, tanto no Instagram quanto no site. Ou vai no perfil da Souza e Souza Assessoria, que eles explicam direitinho, né? Isso aí. Então você que é igual a mim, que evita fazer apostas em sorteios ou coisa do tipo, cara, são três números. É. Não tem como não apostar. É isso aí. Então, ó, 100 pratas ganha um apartamento, né? Tá bom não, né? Tá, porra, imagina. Se eu ganho, eu nem pego. Nem pego. 100 reais só, não gastei nada. Só isso? Ah, não pego, pelo amor de Deus. É isso aí. Antigamente, quer dizer, a primeira vez que eu tive uma experiência... Não, perdão, você ia falar alguma coisa e a gente interrompeu. Não, sobre as fotos. Da foto, né? Ah, valeu! Trair a tua, eu me justificar. Obrigado. A resolução das fotos de alguém, ser humano à minha esquerda, não fazia um jus à beleza do ser que estava. Então, poxa, eu fui dando cada vez mais oportunidades.
A ponto de quase perder o prazo. Mas agora tem uma arte com a beleza dela totalmente retratada. Entendeu? Fala bonito, Juiza, rapaz, né? Tive uma pessoa. Tem que honrar a produtora que inaugurou. Entendeu? Dei meu jeito e você aceitou. É, tá bom. E quase não deu pra sentir o sarcasmo. Eu não ajeitei, né? Eu não aceitei, nem você ajeitei. Aceitou. Eu entreguei pro Jefferson, aí o Jefferson fez o milagre dele lá. Eu ainda fiquei pensando, pô, será que o Lucas que não tá gostando? Aí, pô, será que o cara não tem uma foto boa? O cara anda com pinta de Grindelwald. É, tá vendo? Não é possível que não tenha uma foto bonita. Justificou muito bem. É, ele veio, né? Você faz cosplay de advogado, é isso? Não, isso aí é mais live. Isso aí da minha vida é mais live action. Não é só cosplay, live action mesmo. Eu gosto desse tipo de estresse. E a minha filosofia é: revisto-me de poder pro momento de representar alguém no mal injusto que ele não tem força, porque o advogado é indispensável pra execução da lei. Então, pô, dessa vez eu vim trajado porque o que ela não tem dor de cabeça, ela passa pro lado de cá. Eu, até que eu gosto disso, porque a filosofia dela é bonita. Por que que ela fez o evento? Por que que eu quis? Por que que a minha noção de logística chegou a agregar no evento? Caraca, a causa dela é boa, evita dor de cabeça, ela se identifica com o público, tem um coração puro. Então por que que a dor de cabeça dela não pode passar pra cá? Que eu gosto dessa parte, que não é dor de cabeça pra mim, é mais trâmite. Entendeu? Essa é a questão procedimental padrão pra executar o evento, igualzinho. Ah, é quase que um padrão pronto. É. Estudou, aplicou, tá pronto o evento. Você, do outro lado da mesa, meu caro, só precisa aproveitar. É verdade. Aí, por favor, ajuda, porque a ação social é importante. Minha casa tá precisando. A filosofia dela, a minha dor de cabeça, seu proveito, é a comida no prato de alguém. Por isso que eu tô trajado dessa forma agora, como sócio organizador, meu caro. Lembrando o que eu mais quero é dor de cabeça. Lembrando que a minha casa não é a dele não, tá? É o abrigo, a minha casa. É o abrigo, orfanato, instituição que tem 43 anos em Campo Grande. Só falar que é rapidinho que chegou também aqui a Flávia Albuquerque dando parabéns pra Bia. Por que será que esse povo tá dando parabéns pra Bia? E a Flávia Albuquerque, ela, por exemplo, faz um live action de Mulher Maravilha na vida dela também, né? Porque essa menina aqui, ela é um monstro, participou aqui com a gente, um exemplo de vida, né, de superação. E a Joyce Oliveira falou que te adora, Lucas. Não acredito. E ela ainda botou: epa, eu moro na Cabo Sul, ou seja, vai levar o animalzinho dela lá. Vai que é o marido, leva o cavalo lá, né? Mentira, tô brincando. Brincadeira, marido da Joyce. Inclusive, ela pediu pra você mandar um salve pra ela. Olha, o marido dela... Salve, Joyce, com todo respeito, Bruno. Abraço, Bruno, coraçãozinho pros dois, tá? Respeito muito e amo o que vocês têm, é exemplo pra mim. Tá difícil hoje. Então, amo vocês dois, tá? Qual a pergunta? A Joyce perguntou se a gente lê superchat. Pode mandar um pix aí se você quiser, ó. Ela avisou que ia mandar um superchat pra cobrar uma pergunta, se eu não respondesse... Ia ter represado. Se você não respondesse, porra. Era melhor ter esperado, então. É, era melhor ter combinado ele não responder, né? Trairagem sua, tá? Poxa. Aí. Mas a galera tá comparecendo em peso. Ô, Flávia, gente, muito obrigado. Flávia já botou aqui, eu amei sobre live action. É porque eu ia até falar que era cosplay de Mulher Maravilha, mas aí cosplay, uma hora ele para de ser. Como você é Mulher Maravilha o tempo todo, né? Então, live action eu gostei melhor. Cosplay melhor, né? É eventual, né? É. Gente, mas é maravilhoso. Eles levam muito a sério o documentário, cada detalhe. E os jurados também não facilitam. É questão de gesto, eles incorporam o personagem. Eles gostam de vivenciar toda a filosofia, o caráter. É, como é que eu vou dizer? Não é só a indumentária, eles pegam uma personalidade, deixam a própria de lado por um minutinho, vestem a super força, vestem as falas. Igualzinho eu fiz com o Jiraiya, porque ele era engraçado. Da Mulher Maravilha tem aquela questão de postura. Poder, firmeza, né? Empoderada. É maravilhoso. Nós levamos o... Tem um rapaz que ele faz Doutor Estranho. Você olha, você fala assim, gente, eu tô vendo o Doutor Estranho na frente. Ele é maravilhoso, ele é maravilhoso. Ele vai a todos os eventos da gente. Quase sempre ganha. Fala mais perto de mim, agora que tá falhando. Só faz agora. Eu puxei ele mais pra perto de você. Ok. Lembra da faixa etária que eu te falei? Uhum. Ele não tem 15 anos. É, tem mais de 30, posso te garantir. Uma barba de... É basicamente você. Barba, né? Sacou? Não te chamei de velho. Não, tá? Eu não sou doutor, sou só não estranho. Não te chamei de criança também, não. Os próprios rapazes que fazem os vikings... Eu teria que fazer, voltar a estudar pra ser doutor estranho. Eu sou só estranho. Não, os próprios rapazes que fazem a parte dos vikings são...
magrinhos assim. Que dá pra falar mais bonito, que é falar assim. Vikings, né? Que é Vikings. Vikings é chulo. É. Foi chulo que você falou? Chulo. É porque... Não, mas é mesmo Vikings também. Vikings é só a forma... Chama de nórdico que cai na nórdicos. Porrada. É. Nórdicos. Então, eles contam toda a história. Como chegou, passo a passo, comida, lutas... Aí ensina, né? Dá aquela aula de história. Até porque são professores de história. Eu conheço tudo. Eu assisti Vikings e assisti Last of Kingdom. Sei a história toda de quais salteados. Eu assisti Game of Thrones. Ragnar é o melhor. Game of Thrones é o melhor. Ragnar é o melhor. Desculpa, Ragnar é o melhor. Precisou de um precipício e cobras pra poder matar o cara. Depois de tanta batalha. Não dá. Mas o Vikings é produzido pelo History Channel, que é baseado no, na história real dos Vikings mesmo. Né? É, o Lucas, eu não concordo, mas eu creio que ele é de Jiraya. Então, pra mim... Lucas. Então, esses rapazes vikings que eu sou o time Jasper, não tem como. Valhalla, né? Tô de outra época. No palco. Nós temos a parte do palco. Cara... Exatamente. Nós temos no palco um cronograma. Cada momento tem uma atividade. Então, vem um dublador no telão atrás dele, passa um momento do filme e ele conta sobre a história, como chegou a tal. Tem o game, conta tudo direitinho, e tem a parte dos historiadores, né? Seja viking ou seja medieval, que é diferente, né? Uhum. É, a gente chegou a trazer steampunk, que é da era vitoriana, né? Que agregava a máquina ao... Máquina a vapor por tecnologia. Uhum. É, cada segmento a gente tenta trazer alguma coisa para o público entender que ele pode sempre agregar um pouco mais de cultura. Né? Porque você vê aquilo ali, é um evento. Não, é muito mais do que um evento. Bom, convidado legal que vocês têm que tentar levar. É um cara, assim, tem gente que fala que não é, mas eu comigo sempre foi muito legal. E posso até interceder por vocês. É o Fernando Caruso. Porra. O Caruso, ele é nerdasto em todos os livros que você imaginar. Ele tinha um canal, ele fazia umas lives durante a pandemia. Só sobre... Sobre que a gente todo quer. Mundo interceda, nerd e tal. É cultura. É, ele é muito bom, cara. E você falou de Valhalla, estreou a série agora, né? Estreou só a contando a história de Valhalla. E tem um... você falou de Game of Thrones, estreou a série contando a história dos Targaryen. Essa semana. Eu esqueci o nome. É na Amazon. É... Uma coisa do dragão. Casa do Dragão. É a história antes do E Game a gente tem um comediante amigo nosso também, que é, um vocês conhecem, o Alan Ribeiro, né? Que é dublador também. E o Marcos Rossi. O Marcos Rossi não faz trabalho de dublagem, ele só sabe fazer as vozes, né? Ele já viu esse comediante, Marcos Rossi? Já. Ele fez a coisa do Lula com o Bolsonaro. Nossa. Ele dublando, redublando o. O, lá, o debate o dele deba- lá. Cara, de tá debate, bom né? demais, moleque. Bom demais. Mas ele, quando veio aqui como convidado, até a gente. É, ele fez várias imitações de animes. E a gente ficou assim, é fantástico ver ele fazendo, mas a gente não sabia, a gente não tinha referência. Quem era, né? É, ele fazendo amarradão, né? Felizão. Ele fez o Cavaleiro de ele Câncer. Ele fez o... Shiryu. Shiryu. O velho do ancião. Câncer, ele Máscara da Morte. Igualzinho, Máscara da Morte. Máscara da Morte. É. E a gente também tem os espaços como Hogwarts, né? É o Harry Potter, o espaço Harry Potter. Harry Potter. E por isso que ele vem trajado assim? Pode ser. Tô achando que sim. Vai personificar algum personagem que talvez até não conheça. Dá uma varinha na tua mão, tu vira... Isso, garoto? Eu tenho a do Voldemort. Eu tenho a de osso. Vai fazer isso, Ele falou varinha de osso, não precisa de carne. Ah, tá. A mulher fica embarcada, tu fica saliente. Não, se ele pegar uma varinha, ele vira um personagem do Animais Fantásticos. Cara, Animais Fantásticos onde habita. Eu já sou quinta série. O negócio de anime, então eu tô mais quinta série ainda. Tu me vou falar isso. Se eu não for falar varinha, eu vou falar o quê? Te entendo muito. Pessoal de Star Wars também. Muito legal. Stormtrooper, vestidos, cara. Nossa, é muito bom, né? Darth Vader. E aí eles também abraçam a nossa causa. E eles são os únicos do Brasil, né? Que são permitidos fazer toda a indumentária, toda a caracterização. Muito bom. Eles refazem aquela cena histórica do Stormtrooper, assim, entrando e batendo com a cabeça no negócio. Já viu isso? Não. Já viu essa parada? Que é um erro de cena que... Mas foi pro filme. Todos eles entram assim, só que a parada fecha um pouco, o Storm tá com a máscara na cara, ele não vê, ele bate com a cabeça. Aí bate, vai de lado, assim, e volta pro negócio dessa. Outra curiosidade. Não, tem uma coisa engraçada que aconteceu no evento foi um grupo de Umbrella. Mas do Umbrella Academy ou do Resident Evil? Resident Evil. Aí é minha área, zumbi é minha área. Eu tinha feito todo o contato, era minha filha, a Carla, ela é, pra essa parte ela é muito técnica, né? Eles foram vestidos com aquelas máscaras, aquela roupa toda. Não sabia, jogaram bomba no palco. Vamos tá pegando fogo, todo mundo desesperado olhando. E eles pegando, as pessoas estão infectadas. Fizeram tipo um flash mob. Uhum. E as pessoas ficaram assustadas, depois
finalizou a apresentação deles, né? Que maneiro. Mundo... Nossa, foi assim. Isso foi, eu acho. Foi um momento mais assustador. Contextualizar é muito foi bom. Muito assustador. A gente tem um amigo nosso que veio aqui como convidado, ele veio como drag queen, que ele é drag queen, ele faz, né? Drag queen. Né? É, só que ele faz essas maquiagens também. Aí ele fez uma de zumbi, não, ele fez uma de zumbi, mas tão sinistra que ele tinha um grupo de... como é que é quando você não é profissional? De amadores de maquiagem. Expulsaram ele do grupo, falaram, não, você é profissional já, você não pode ficar aqui. Caraca, atiraram ele do grupo. Aí eu devo achar aqui pra te mostrar pra vocês. Esse zumbi dele. Muito, você vai ele aprendeu zumbi o alto. E ele aprendeu na pandemia. Refeição, exatamente. Algodãozinho, carne, comida aqui no canto. Pô, muito bom. Aí encaixa a lata de Pepsi cortada aqui. Só que fica apoiada no cara. Eles levam muito a sério. Zombie Walk vai gente direto que vai pro público cosplayer. Uhum. Agora eles, você imagina a galera do nada. Um rapaz que tava de zumbi, né? Começou a levantar e todo mundo gritando. Uhum. Por algum momento a gente ficou assim assustado. Imagina um cara desse fazer uma pegadinha ali no West Shopping por volta de 11 horas da noite. Tipo... Nossa, vai morrer. Sendo o Santos que eu adoraria, né? Ah, muito. Fizemos um flash mob também, só de cosplay. Começou a vir de tudo quanto é canto, fez aquela Casa de Papel. Olha ele, de zumbi. Esse aí é aquele que morreu primeiro, no Marco Zero. Todas as temporadas. E esqueceram de ensacar. É. Porque tá muito bem. Muito bem. Muito bem. Buraco no peito tá muito bom. E ele ainda fez com luz. Olha esse com a iluminação. Olha que maneiro. Nossa, hein? Pô, além muito bom. Ele tem que ser saber o concurso. Não pode nem competir. Tem que ser o concurso. Não, aí ele num grupo de amadores. Aí todo mundo falou assim: você é profissional? Ele falou: não sou, gente. Eu tô aprendendo. Ele aprendeu na pandemia agora. Ele tem nem dois anos que ele tá fazendo. Fica melhor, cadê? Vê lá o. Não, nós fazemos isso também no evento, galera. E pra quem acompanha o nosso canal, essa é a Lady Moon. Lady Moon. Entendeu? Que ele veio de. Ela é muito boa. Ele veio de. Ele fez aqui como drag queen, de Lady Moon. Mas ele é uma pessoa que dá uma raivinha. Porque ele é muito bonito. É, porque ele é como mulher, ele é uma mulher linda. E como homem, ele é três vezes mais bonito que a gente também. Aí eu falei, cara, dá, pô, sacaneia, gente. Deus não terceirizou. Ele mesmo fez, ele desenhou, não precisou de borracha. Depois, todas as versões dele são 100%. Eu tive que... Aquele zumbi é essa mulher. Eu tive que ir pro recall duas vezes. Até eu, hein? É isso. Respira. Quando a gente tava falando da Umbrella, falando Resident Evil, você falou, mas exclui a série, tu não curtiu, não? Pô, assim, é que eu joguei todos os jogos. Uhum. Até a postura do Wesker, o cara não é família, entendeu? Do nada o cara é um bom pai. E assim, elementos, pô, máxima segurança. O que deu errado foi fraude lá pra espalhar o vírus. Sim. Pô, pra mim, até o filme 2 foi bom. Porque o Nemesis está muito bem caracterizado. A Jill, no filme 2, estava perfeita como o jogo do 3. Uhum, tá bom. Pô, foi meu primeiro que eu joguei. Aquela atriz ali foi fantástica. O 2 é aquele que você fazia tanto com homem como com a mulher, né? É, tinha os dois. Pode você... fazer o mesmo trajeto. Não, na verdade, o certo era você fazer com o 2 e depois o 1. Que era com a mulher e depois com o homem. Ah, é? O Nemesis infectava a Jill perto da torre do relógio, depois de pegar o trem. Depois você jogava com o Carlos, que era quando você conseguia o lança-foguete de 4 buracos. Não, mas ele tá falando, é porque são dois DVDs, do Play 1, dois CDs. Não, o Resident Evil 3 não existe. Não, Resident Evil 2, não o 2. O 2 foi o primeiro que fez muito sucesso, que era aquele que você começava na cidade pegando fogo. Sim. Então, aí aquele você tinha dois CDs e o primeiro, você tinha que jogar com o segundo, tinha que virar com a mulher e depois virar com o homem, que é aí que você viu o final certo, entendeu? É. Que ele tinha, todas as combinações davam um tipo de final. Eu acho que foi a primeira vez que teve um pacote de expansão no filme, Aí, mas continua. A série, como é que eu vou te explicar? O CGI não tava tão bom. O cachorro. Você vai olhar pro Resident Evil 4, o cachorro abre no meio, tem uma língua saindo. Cara, aquele Doberman, né? Ai. Porra, lindo. O bagulho de 2002, não lembro quando é horroroso, mas eu vou chamar de lindo, porque o CGI tá muito bom. Muito maravilhoso. No filme do 2, vários cachorros devorando aquele cara da Umbrella que você achava. Pô, perfeito. Faltava pele no cachorro, excesso de sangue. Muita violência. Necessário pra um filme de zumbi que o cara só quer acabar com a tua vida, não é nem pra saciar a fome. Agora, aquele cachorro ali, pra um tempo de experimento, pro nível de segurança baixo, que foi só, o cargo máximo daquela empresa, o acesso de segurança era um cartão, era só um cartão, tipo, pagar por aproximação, sabe? Então, eu meio que tô entrando na coisa mais segura do mundo. E ninguém identificou elas porque elas estavam de boné, né? Pô, elas meteram um bonézinho ali, resolveu. Não identificou que tava faltando altura. Eram duas pessoas com capuz, basicamente. Não dá. Tecnologia, faltou a fidelidade. Pô,
primeiro filme, aqueles lasers no corredor. Aquele tipo de tecnologia não chegou na série. Não. E tem aquela cena que a mulher tá cantando. Não, a grande vilã da série é um boneco que a outra fica controlando e faz dançar. Quem joga videogame, como é que você vai fazer uma pessoa dançar num controlezinho daquele de carrinho de... Precisaria de um Kinect. No mínimo, tu deve estar fazendo o mesmo jogo. Xbox One, teve Wii, teve PS5, não foi o 5, perdão. Outro PS que eu não tô sabendo agora. Mas mesmo assim, isso até deixa de lado. Voltando pro Resident Evil, meu, não teve fidelidade. Teve várias variações de vírus, mas a hora de você retratar o cara que morreu, é o animal que morreu, pra poder... Tá, tô rindo. Beleza. É a empolgação. Perdoa a empolgação da pessoa que você tá falando da minha infância, tá? É a minha infância. Deixa eu falar. Zumbi, animal ou humano, tinha uma alta elaboração do nível de mutação. Pô, o dente, o cachorro abria no meio, os dentes vinham do tórax e uma língua lá de trás. Aquele cachorro ainda tinha pelo. E era um cachorro antigo de experimento. Pô, não dá. E o Wesker, feliz. Proporcionando uma vida boa pra família. Você vai ver o jogo do 5. O cara terminou porque meteu a mão num míssil pra pegar toda a mutação altamente concentrada de um vírus, de uma outro tipo de evolução, que era um pouco mais... não era de vacina. Era um pouco mais animalesco. O cara terminou num vulcão, levando duas balas de bazuca. Esse é o Wesker raiz. Agora vamos... O Wesker é um dos maiores vilões da história de jogos, dos filmes e tal. E me bota aquele palhaço com cinco lá brincando e rindo. O cara desviou de bala no jogo. E era um pai de família. Meu, não dá. Um pai solteiro bonzinho que bota a própria carreira em risco. Considerei comédia. Eu considerei comédia. Mas é aquela coisa que... Se perde, né? Querem tanta coisa, botar tanta comercializar coisa. E ele ficou revoltado, porque tu viu que ele tweetou? Ele foi revoltado porque as pessoas não entenderam. Porque as pessoas não entenderam a série. Tinha como entender. Certas coisas que são mais antigas são para atender um público mais nostálgico. Ressignificar. Eu entendo o intuito de querer ressignificar com novos tempos e novos perfis. Mas... Se o maior público-alvo, a demanda, é nostálgica, você tá fadado ao fracasso se você fizer isso. Por exemplo, alguém vai lembrar do filme live action de Dragon Ball. Não dá. Aquele filme de Dragon Ball não deu. Eu só conheço por meme, eu nunca assisti. É porque aquele filme é um meme, só que com duração de uma hora. Não tem como. Mas sabe o que? Ele chegou com muita pompa numa época que ainda não tinha tanto internet. Porque na minha locadora, quando ele chegou... Ele não parou na loja num 30 já dias. Já pegou esse live action? É. Desperdiçou. Caraca, antigo, hein? É. Desperdiçou aí, dinheiro. Eu não lembrava que era antigo. Não, fez muito dinheiro. Não. Porque não tinha ainda essa queimação. Porque quem não tinha, alugou duas vezes? Hã? Quem não. É que alugou duas vezes? Mas ninguém. Ninguém aluga duas vezes, não. Ah. Ele alugava, era muito direto, assim, direto. Não tinha meme na época, não queimou o filme, tá ligado? A galera tava curiosa toda e foi lá alugar ele mesmo. Vários filmes assim, cara, de que... Aquele Batman do cara com a cueca por cima, assim, a marca da cueca, mamilo no uniforme. Deve ser o Val Kilmer. É o do Val Kilmer, que tem mamilo no uniforme, tem o Robin também, né? Era legal aquele ali, que teve a Era Venenosa também. Mas a roupa é ridícula. O Mr. Freeze do Arnold Schwarzenegger. O próprio Mortal Kombat, né? Nossa, o Street Fighter. Street Fighter não se fala, né? Ah, peraí. Vamos fazer um adendo aqui. O primeiro filme do Mortal Kombat. Não, o primeiro Mortal Kombat é muito bom. É bom o filme. Eu gostei do filme. A musiquinha tava boa. O Raiden do Christopher Lee tava fantástico. Tá muito bem contextualizada a questão do torneio. Que o final tinha o cara lá. Ou seja, ele até que tava decente pra época. Era o quê? 95. Eu nasci naquele ano. Foi maravilhoso. Não, eu acho que é o 3 é que você vê todo o chroma key deles. O 2, que é com. Você vê as cenas do. O cara que fez o... Que eu até fiz uma piada, vocês não lembraram dele aqui outro dia do... Quando corta a cabeça, como é que é o nome do filme? Do Guerreiro? Ai, caraca. Meu Deus, minha memória é muito ruim. Meu Deus do céu. O cara que faz o Raiden. O ator. Christopher Lee. Christopher Lee é o nome dele? É. Não. Lambert. Christopher Lambert. Christopher Lambert. É. Lambert. Que é o Highlander. Ele é o Highlander. Então, ele corta a cabeça. Ah, graças a Deus eu trouxe alguém aqui que pode falar comigo. É que eu falei outro dia que o negócio foi, que ele falou assim, fulano é irlandês. Eu falei, ih, rapaz, são complicados. Pra matar tem que cortar a cabeça. Aí eles ficaram me olhando assim. Ninguém? Highlander? Ninguém? Esse filme, cara, ele dá uma cambalhota, aí você vê o manchando assim do CGI, do chroma key, assim, muito mal feito. Corta um pedaço do braço dele na cena. É bizarro. Caraca.
Exato. O filme do... Falando em efeitos especiais, o filme do Wolverine, eu não sei se vocês pegaram, mas... Qual deles? O Imortal. Vazou primeiro o filme sem estar pronto. Vocês pegaram essa parada? Não. Aí eu baixei da internet antes de ir pro cinema, porque o filme tava vazado, tipo, 80% do filme vazou. 80% assim do filme vazou, mas vazou o filme completo. Só que várias partes ainda não estavam completas. E eu baixei na internet exatamente essa parte. E aí tem umas partes que ele pula e você vê que isso aqui era uma parada só pra fazer marcação. Tu vê as cordas nas costas dele segurando ele pra dar uns saltos assim. Como é que consegue tipo... essas coisas saírem na internet? É. Depois me fala a plataforma. Deixa eu avisaram aqui no bate-papo que ninguém viu a escola, não, tá? É, eu vi isso. Eu nem sabia que eu tinha trazido pra cá. É. Ninguém viu, não, né? Não, é caneca, leite. Ou seja, você achando que estava bebendo Heineken? Não, está na pior, meu. Aí tinha uma parte que eu tava assim, cara, o Wolverine, porra, ele já tá com os ossos cobertos de adamantium, né? Por que que tá parecendo um bagulho que era osso? Aí depois que eu fui ver que não era nem osso, né? Era a parada que eles botavam na mão pra poder fazer a marcação e tal. E aí depois que eu fui entender que tinha vazado o filme, aí eu fui pesquisar na internet e tal, aí que tinha vazado o filme que acabou fazendo... Essas coisas a gente distância. Encontra na Deep Web, né? Então tu encontra de tudo. É. Mas voltando... Eu sempre baixo pro torrent. Aí eu sempre baixo pro torrent. Aí uma vez eu fui baixar X-Men Origins. E aí eu baixei um filme pornô gay. Aí nunca mais eu baixei por torrent. É, aí agora ele só fica no X-Video vendo pornô gay. Porque X-Men Origins é a origem dos ex-homens. Meu Deus do céu. Foi mó surubaço. Mas eu continuo explicando como é que funciona o sistema, que a Polícia Federal tá me mandando mensagem aqui só perguntando como é que funciona. Não, mas aí o... Esquece o pedido da plataforma, tá? É, o Pirate Bay caiu. Pirate Bay caiu, a gente tá no 4.0 agora. Mas voltando pro cerne do nosso papo, o evento, vocês é o quê? Um por ano? E aí, dois por ano. Então, vocês já fizeram dois filmes? Não, nós fizemos. O Anime Field já teve quantos? Nossa, pegou. Desde 2014. Ah, então já teve vários. Eu tava achando que era. São 7 de setembro de 2014. Não, eu achei que vocês já faziam outros eventos, mas o Anime Field tinha começado agora. Tem que tirar o período da pandemia. Eu fiquei puto justamente por causa disso. Porque pra mim seria o primeiro, ou no máximo o segundo. E aí, quando a gente foi dar uma olhada nas redes de vocês, eu vi que já tinha tido mais. Eu vi que já tinha tido mais eventos. Eu falei, caralho, como é que eu nunca recebi isso, porra? Tá garoteando, rapaz. A gente não entende por que. Não, mas moleque, no Google. Você fala que Naruto, tu vai abrir o Google, aparece Naruto. Tu vai abrir o Instagram, aparece Naruto. Aparece o Facebook, aparece Naruto. Eu falo de coisa nerd o tempo inteiro. Por que que nunca apareceu o bagulho do lado da minha casa? É isso que eu fiquei bolado. Ah, de repente bota Anime Field, de repente aparece. Não, mas eu deveria ter recebido um impulsionamento de vocês, uma propaganda. É verdade. E a gente sempre impulsiona, marca as pessoas, bota os convites. Temos aumentado bastante a campanha. Tanto que a parceria do Seja Meu País... Pertinente. João é maravilhoso. Ai, ele é ótimo. João ele também estava no evento ontem lá, assistindo a gente. A filha dele, então, já tá. Já com 30 dias, já tá indo em todos os eventos. Dois eventos por semana, pelo menos. Nós conversamos com ele uns dias antes da esposa dele ter o neném, que é a menina, né? Ainda falou com a gente. Mandou foto pra gente. Vou levar ela. É mesmo? O bebê. À noite, ela nasceu, né? De manhã que foi pro hospital para a maternidade. À noite, a gente tava no rodízio de pizza. A cada pizza que ela comia, eu falei, para de comer, essa criança vai sair daí porque tá entrando comida. Eu tava desesperado. A pressão do espaço, a criança vai ficar espirrada. Eu falei, faz isso não, gente. Não, o Chasso fica muito nervoso. Eu tava enchendo o saco, porque a barriga dela tava enorme, cara. A minha ela comendo amarradona. Vai chegando próximo, né, então a barriga fica mais esticada. A minha filha, a primeira vez que a gente foi sair foi com eles, eu acho que foi o aniversário da Bia do ano passado, não foi? A primeira vez que a gente saiu de casa, o aniversário da Bia, a gente foi comer um cachorro quente na Juju. É. Aí a Bia pegou, segurou e tal, minha filha pequenininha e tal. Aí o Chá chegou perto, nossa, é tão bonitinha. Aí a Bia, quer pegar? E não, ela é muito molinha, deixa eu ficar olhando daqui que eu gosto. Teve uma hora que colocaram ela, tava sentada, colocaram no meu colo, eu fiquei, eu nem respirei direito. Porque ela vai respirar, porque vai que pula. Eu tenho maior medo. Eu pegar minha filha direito quando ela tinha 8, 9 meses. Já. É, ontem minha filha do João, eu fiquei lá, com a Jana, fiquei assim, né? Ela, eu falei, não, deixa aí. Também, olha o tamanho do braço. Eu tenho maior medo. Excesso de força e desmontei a criança. Não, eu tenho medo. As crianças, a gente realmente tem que ter muito cuidado. Inclusive, no nosso evento, nós temos uma equipe de saúde. Vou contar um episódio. A menina, nós temos uma enfermagem, né? Nós temos uma equipe de enfermagem que fica à disposição, acontece alguma coisa. Temos uma equipe de segurança, são seguranças patrimoniais, né? E essa menina, ela é enfermeira, só que ela tava de branco, todo mundo são cosplay.
Né? E tem uma menina que ela faz uns docinhos, cada docinho com cara de bichinho, Pokémon, legal. Cada coisinha muito fofa, né? Legal. E aí, qual o nome dela? Sabe o nome? Bia Frida, ela faz, Sukidaiô que fala, ela faz um monte de docinhos fofos. Sukidaiô. Que daí? Eu falei, suquinho de sei lá o que, foi que suquinho daí, é esse? Suquinho daí, ó, é muito fofa. E aí a mulher comeu um doce com abelha. Pensa. Aí ela, onde é uma abelha? Eu sou alérgica. Aí a mulher começou a falar que tava passando mal, foi muito engraçado. E a enfermeira do lado dela, né? Aí ela, deixa eu te ver. Ela, não, você é cosplay! Foi muito engraçado. Eu sou enfermeira, você é cosplay! Foi muito engraçado na hora. Aí ela, não, senhora, eu sou do evento e tal. Não era alérgico, só foi o susto, né? E nem era uma abelha, era um cosplay do B-Movie, não, né? Eu não acredito que seja uma abelha, né? O advogado. Que tipo tava rodando, né? Que o Guaraná ia atrás. Tava com rabo de espada. Né? Ela achou que tinha comido, mas não era. Eu acho que era uma casquinha de chocolate, mas foi muito engraçado. Mas morder uma abelha é a mesma coisa do que ser picado por uma abelha? Eu acredito que não. Né? Depende. Que é pior, né? Pior, mas se ela soltar o ferrão, né? É, se ela não soltar o ferrão, se tu matar ela na mordida antes, nem sai o ferrão. A questão é a toxina sair pela pressão do ferrão. Mas foi muito engraçado. Que eu dou. A menina falando que a menina não era enfermeira, que não era nada, né? Então a gente tem o cuidado com todo mundo. Cara, e é o pior lugar pra ter isso, né? Porque aí ela olha pro lado, ai meu Deus, eu tô mal, tô vendo gente morta aqui do lado, tá vendo um monte de cosplay de zumbi também, não tem nada a ver. Tá pronto, de tudo, de tudo. E é nós temos uma equipe totalmente preparada, multidisciplinar, tanto de segurança quanto enfermagem, bombeiro civil. O próprio clube nos dá todo o suporte, que também é nosso parceiro, apoia a nossa causa. Volto a falar que a nossa causa é uma ação social, né, e levar cultura e informação para muitas crianças. Porque eu falei, meu sonho era muito poder produzir um evento desse aberto para o público. Aí a galera podia entrar a balde, lotar. Mas aí como é que funciona? Aí a pessoa compra ingresso. Ingresso que compra, tem lote, como é que funciona? Então, nós vendemos isso? Os ingressos em alguns parceiros, cursos de Boa Arte, Colégio Santa Bárbara de Vila Nova é o nosso parceiro. Nossa, aqui a escola de dança Patrícia Esteves. Patrícia Esteves, as duas unidades também, é nosso abraço, parceiro. Abraço, Patrícia. Né? A Casa das Variedades. As Casas das Variedades. O que, que é a Casa das Variedades? É, é basicamente um lugar onde você consegue fazer impressão, carregamento de celular. É tipo, toda a tua vida útil você consegue resolver ali se você não tem impressora e computador em casa. Maurício manda bem. Ainda tem sebo e material escolar ali. Caneta, todo tipo isso de é coisa. Isso é a Casa da Variedade. E na AMK Academy, que é dentro do Parque Shopping. Que eles também são os nossos parceiros, patrocinadores, né? Cultura Inglesa também é um dos nossos patrocinadores. Tenta... Na Shopping tem um clube de xadrez, você já viu? Sim. Nós sabemos. É. E todos ajudam a gente de uma... Cada um dá um pouquinho, cada um ajuda e a gente tem sobre o ingresso. Ah, é, foi sorteio. Ah, que maneiro, gente. Aí a gente bota esse valor bem. Aí do lado, tá vendo como você pode ver? Tem pra você botar o nome. Levando um quilo de alimento, sim, né? Tem, a gente então, faz questão disso. Aí a gente faz o sorteio. Isso que é a parte bacana, né? Você compra o ingresso, leva o alimento. Esse númerozinho que tá do lado vai pra uma urna no palco. Todos os nossos estandistas dão uma blusa, dão uma caneca, dão um outfit, dá um produto da loja deles. Até mesmo armas, réplicas, tudo que você possa imaginar, a gente leva pro palco. Os nossos parceiros dão cursos, dão bolsas. A idade, obviamente, é livre, né? Exatamente, sim. Exatamente. Lá tem alguma coisa assim pra entreter? Tudo entretém, né, crianças? Mas tem tipo espaço, kids, as coisas não, né? Não, a gente não tem. Tem Just Dance, que é um enorme pra criança, pra adulto. É porque tem muito pai que pensa assim, ah, eu vou. Porque o pai quer ver, o pai tá mais interessado do que a criança. Exatamente. Aí ele quer saber onde é que eu posso largar meu filho pra poder. Não, mas não tem problema, porque quando você entra, a gente pulsera. E nós temos segurança tanto na entrada quanto na saída. O pai vai pra um lado, o filho vai pro outro. Não tem como. E ficam se divertindo o dia todo. E na hora do sorteio. O Hugo é assim na casa dele com a filha dele. E a filha dele tem um ano só. E na hora do sorteio, a gente sorteia no palco pelo número, né? Quem tá ali ganha uma blusa, ganha uma caneca, ganha uma espada. Mostra aí o ingresso aí. Muito legal esse avatarzinho. O ingresso é muito bonito. Dá vontade de. Pô, dá, você não consegue ficar com o ingresso, não? Ele é o quê? Ela destaca aí, você fica com isso? Não, o ingresso é seu. Ah, porque ele é bonito demais. Na última edição, antes da pandemia, nós, inclusive, fizemos uma brincadeira. Quem tivesse todos os ingressos, não pagava. E apareceu gente. Tentando lá pegar gente, era, foi uma edição que eu tava de porteiro. Foi muito legal. Ah, a pessoa que guardou de edições anteriores. O cara tinha todas. Eu abri o olho, porque eu tava de porteiro ali. Falei, meu Deus. Você e como é que é? Passa. Como é que a pessoa sabe sobre lotação? Qual a pressa que ela tem que correr? Já pode comprar agora? Os ingressos já estão sendo vendidos já tem 2 meses. Uhum. A gente demora mais ou menos uns 4 meses para poder preparar o evento, né? Uhum. E eu só fiz após todas as liberações. Então, há 2 meses atrás não estava liberado os eventos.
Ainda tinha restrição, agora está totalmente liberado, né? Não tem nenhum... Todos os alvarás, está tudo certinho. Então, aí nós fizemos em Campo Grande, né? Voltamos a fazer. Temos o Barro World, que vai ser em novembro, né? E esse evento daqui de Campo Grande, ele é mais específico porque nós pegamos mais aqui mesmo, né? Mais o nosso bairro, ele é mais centralizado. E a ação social é voltada para Campo Grande. Da Barra, a ação social é voltada para Barra. O Recreio, que lá também tem um orfanato. E eles, o próprio shopping ajuda. E a galera vem em peso. Lá de baixo, Taquara, Curicica. Mas vou te falar, sem, mesmo que não tivesse o cunho, né? Que é muito legal, da ação social... Bom, um evento desse, com toda essa nostalgia envolvida, por R$25, gente, é nada. Tá barato. É, né? É nada. A gente bota antecipado por isso. R$25 é um sanduíchezinho que você compra na rua aí pra te engordar, pô, podendo fazer um negócio desse maneiro, né? Aí no Just Dance você emagrece. É. No pump. Você emagrece. Vai ter Just Dance? Vai, então. Caraca, eu sou craque de Just Dance. No videogame, você passa tem raiva. Medalha, tem medalha. Tem gente mesmo? Que vai, a gente leva geralmente um ex-ganhador de Just Dance mundial. Tu jura? Sim, nós já levamos o Diego. Uma curiosidade, quando a gente comprou o PlayStation 4, a minha esposa viajou pro Canadá pra visitar o primo dela, e aí trouxe o PlayStation 4 de lá, que era muito mais barato. Uhum. Aí trouxe alguns jogos que eu queria muito, inclusive tinha o Assassin's Creed. Ah, mas não era o Valhalla, era outro Assassin's Creed. Pode ser. Assassin's Creed. E aí ela viu o Just Dance e trouxe a câmera também, a PS-Cam. Aí pra gente poder jogar. Aí, tipo, depois que ela chegou, beleza, a gente botou pra poder jogar e tal. O El foi me visitar na semana seguinte, na outra semana. É. Aí eu falei, moleque, tem uma parada aqui pra poder dançar. Ele, porra, bota aí pra gente dançar. E o moleque é coreógrafo, é o caralho, se amar. Professor de educação física, tem mó parada assim. Eu não sabia que no Just Dance tem um campeonato de final de semana, né? Que começa sexta e acaba no domingo. E você pode dançar durante todo esse tempo pra poder acumular pontuação. Aí era sexta, não lembro o que foi que a gente tinha feito e tal. Aí, tipo, 10, 11 horas eu fui ver. Aí tinha uma parada assim, tava online contando pontuação. Aí ele, pô, vamos fazer? Eu falei, vamos. A gente ficou horas jogando, não sei o que, daquela. De repente fui ver, abrir um ranking mundial. A gente tava, tipo, em 15º. Eu falei, olha que maneiro, moleque. A gente tá em 15º no jogo que eu nem conhecia. Fervorosidade, né? O público é assim. No mundo. O público é assim, irmão. A gente era 15º do mundo e eu nem sabia que tava rolando. Não, e jogo com sangue nos olhos. Vamos dançar. É turminha, com rivalidade. Fazem roupa. Às vezes, o pessoal é todo igual. É, e os caras são igual figurante de sala dança ou dança, né? O maluco dança pra caralho. Dança muito. É. Aí tem a parte de Just Dance, aí vem o palco, onde acontece as atividades. Aí tem o camarim cosplay, que as pessoas voltam e tiram foto, caracterizadas, como eu te falei. Tem a exposição de réplicas. Tem o torneio de videogames, de vários videogames. E também exposição de videogames antigos, que a gente vai estar colocando pra galera entender, né? Não é só PS4, PS5, não. Vamos lá, vamos ver onde tudo começou, né? Vamos voltar lá atrás. E tem os nossos staffs, que são de suporte, que auxiliam em tudo que você precisa o tempo todo. Gente, o evento é maravilhoso. Começa 12h30 e acaba às 7h. Vale muito a pena. Evento. A primeira vez que eu tive o contato, eu não lembro qual foi, mas eu sei que na época tinha Anime Friends e Anime Sim. Family. Era isso. Um no Rio, um em São Paulo. Um no Rio e um em São Paulo. Isso. Hoje em dia não tem mais por causa da CCXP? CCXP? Tem. Aí continua, sim, tendo? Friends tem, eu fui. Friends tem. Family, teve Family, que era em... Esse nome, qual é o nome? Bairro? Tijuca. Não, era um colégio na Tijuca. Na Tijuca tinha no Colégio São José. É um colégio gigante, uma rampa grandona. É, assim, São José. É Tijuca. É o Family, né? Eu morava lá. Minha locadora era na Tijuca. Em São Paulo e um no Rio. Aí eu nunca sei se aqui era Friends ou era o Family. Agora os eventos estão cada vez maiores, né? É. Uhum. É porque então... E são eventos pra ganhar. Não é bom o nosso evento. Nosso evento é totalmente social. Mas a maioria dos eventos é 50, 60, 70 pra cima. Porque, assim, o que eu tô falando? Na época não existia CCXP ainda, se eu não me engano. Então esses dois eram os maiores eventos geeks do Brasil. Sim. Era um em São Paulo, um no Rio. E aí, tipo, foi uma das maiores experiências que eu tive da minha vida, de verdade mesmo. Mas agora vocês explicando como é que funciona o evento de vocês, no meu ponto de vista, tá muito maior do que esse evento que é muito conhecido. Aí, justamente isso que eu ia perguntar. Se todos eles estão crescendo, se todos eles hoje disponibilizam a mesma coisa que vocês. Sim, eles disponibilizam mais, trazem pessoas de âmbito maior, né? Atores, pessoas que cobram, porque essas pessoas cobram cachê. É. O dublador, ele cobra pra poder vir, né? O dia que eu fui foi o dublador original do Seiya. Trouxeram o canal do Japão. Nossa. Maneiro. Monstro. Que maneiro. E os irmãos biólogos, que também o Chassi pode intermediar um contato pra vocês. É, do biólogos não, é piólogo. Biólogo.
pior não. Não, são maravilhosas, mas, gente, é um trabalho, né? É um estudo, né? A pessoa fala assim, ah, mas eu só apertar o parafuso. Não, estudei pra apertar o parafuso. É. É só apertar o parafuso. Não, assim, sim, eu dou muito valor, sabe? E tudo que o cara passou pra chegar até ali, né? Assim, é o quanto que ele fez, quanto que ele comeu de capim pra chegar ali, né? Pra, é pra hoje estar ganhando o que ele tá. E hoje ele recebe pela história dele, não é só fácil. Pelo... Ó, nós trouxemos os youtubers que hoje são monstros, tipo o Cocielo. Rato Borrachudo. Rato Borrachudo. O Camuriçoca. Entendeu? Já passou essa gente toda pelo Field em Campo Grande. Cara, isso que eu fico mais puto ainda. Você vai contando, eu vou ficando mais puto com o Google. Deixa eu falar, deixa eu agradecer aqui. Jennifer Maia, Joyce Oliveira, Cindy Fernandes, mandou um Fala Lucas aqui. Bruno Leite, que foi quem viu a escola aí que apareceu. Raíssa Nakata, Roberto de Oliveira, Sara Cristina apareceu aqui, do Seu Sonho por 100. Dando parabéns, muita gente dando parabéns. Agora a Arlete, gente, a Arletinha apareceu no finalzinho pra falar um feliz aniversário, Bia. Vocês acham que são só vocês que têm fã-clube? É, cara. Tem a Arlete. É o nosso fã-clube que tem uma pessoa vendo? Só, é a Arlete. Gente, é... Eu falei do fã-clube de vocês, irmão. Tu acabou de ler Jenny, não leu? Aham. Então, primo. Tá vendo? Ah, isso aí. Gente, nós estamos dando uma caminhada aqui pro final. Primeiro, quero agradecer a todo mundo que estava aqui na live, pessoal novo que chegou aqui. Espero que vocês gostem do nosso trabalho, dá uma maratonada nos vídeos aí. Inclusive, a gente lança os pequenininhos de um minuto, tanto no Shorts do YouTube, quanto no Insta, quanto no Kwai e quanto no TikTok. Então, isso. Pode achar a gente em todas as redes que você gostar aí. Campo Grande Podcast em todas as redes. A gente comentou sobre o Porão do Alien. A gente tem um episódio trocando a ideia com o Rogério também. Então vocês podem pesquisar aí, que é mais um papo geek bem, bem legal também. Esse aqui é pra gente sortear? Esse aqui vai ser que você tá falando? Sim, sim, sim. Ah, então a gente vai sorteando durante as lives. Vamos fazer um próximo papo, de repente, um quiz pra galera, né? Pra poder interagir. Quem quiser saber sobre jogos, sobre séries e filmes, eu posso trazer uma pessoa aqui que ela é... Ela manda muito em tudo que você possa imaginar, que é a Raíssa que tá aí, ó, que mandou oi, hein, Raíssa? Então, galera, que vocês estão aí, volta na segunda-feira que eu vou bolar alguma coisa aqui pra gente sortear já ingresso, hein? Vamos até lá, vamos sorteando. E queria que vocês deixassem uma mensagem final aí, falasse sobre o... para as pessoas que estão vendo vocês aí, né? Sobre os eventos. Sobre o evento, alguma coisa, né? Que a gente não tenha falado sobre. Alguma coisa que vocês achem legal aí falar. Então, eu quero agradecer, né, por essa oportunidade de estar mencionando o nosso evento, né? Esse evento, ele tá... dentro do meu coração há muitos anos, né? Sempre com foco na ação social, de ajudar as pessoas, plantar um pouquinho de sementinha. É uma das nossas brincadeiras que a gente falava que o ingresso eu queria botar papel semente, com uma semente específica para a pessoa levar a plantinha e não pagar o evento, levar a semente e a gente plantar um local aqui de Campo Grande, né? Por isso que é Field, assim, né? Por isso que é Field de Campo. Né? Eu acredito que se todo mundo fizer um pedacinho, poder ajudar alguém um pouquinho, a pessoa fala assim, ah, mas só um pouquinho? É bastante, faço o seu, faço o meu, todos juntos vamos fazer uma ação bem bacana aí de 11 de setembro. Espero que todo mundo possa comparecer em peso para ajudar o orfanato. Você vindo, se divertindo, não esquece que teve gente que não teve a mesma chance de você. A gente teve o poder de fazer essa oportunidade de você chegar nessas pessoas enquanto você se diverte. Sem você perceber, tá botando comida na mesa de quem precisa. Comprece o evento, se diverte. Vem a família inteira. A gente atende. Ele fica ensaiando isso aqui. Foi. É natural. Inclusive, acho que a gravata tinha uma posição certa pra estar na hora da fala. Ajeitei três vezes. Tudo ali foi estudado. Ele jogou a mecha pro lado. Eu gosto de terno. Estratégia. Pô, nasci na época do 007 do GoldenEye, pô. Tá vendo? Aí tem essa maluca. Eu sou muito apaixonado por terno e gravata também. Parabéns. Sua gravata é linda, pô. Muito obrigado. E ainda apareceu a Mariana Bicuda Amaral aqui no finalzinho. Nossa advogada maravilhosa também. Olha só. Pode botar vocês pra guerrear e fazer uma guerra de advogados. Eu acho muito legal. Tipo rinha. E a Carla Fidalgo também, que apareceu aqui com vários coraçõezinhos. Só lembrando que hoje é aniversário da Bia, nossa vozinha. Parabéns, Bia, de novo. Parabéns, Bia. E quem puder ficar escrevendo, quem tá vendo essa live, escreve parabéns, Bia. Não, ela para de escrever nunca. Ela é muito escreva simpática. Amanhã, escreve depois, que ela gosta muito. Certo, gente? Certão, Hugo? Certão, meu obrigado querido. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado pela sua presença, gente, muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. Vocês que estiveram em casa assistindo, comentando no chat, nosso muito obrigado. Lembre-se de conferir, se inscrever no nosso canal. Compartilhe esse episódio para quem vocês acham que vai ser interessante. E a gente, acabando o episódio aqui, dá um pulinho lá no Instagram e segue a gente, @ Campo Grande Podcast, ou Campo Grande Podcast em qualquer rede que você imaginar. Até no Tinder.
Tinder eu botei Rafael. Tinder e Xvideo a gente saiu tem 2 semanas. É verdade. É isso aí, gente. Valeu, obrigado. Grande beijo.